Hoje uma data muito especial para o IAPAR, Instituto Agronômico do Paraná. É o lançamento da raça Purunã, o boi paranaense. Vamos ao evento. Todas as tecnologias da pesquisa pública, elas estão voltadas a atender necessidades do estado do Paraná. São coisas de longo prazo, que exigem então um esforço de conhecimento, exige a manutenção dessa estrutura, e por isso que o governo do estado está de parabéns, governador Beto Richa, de ter mantido o IAPAR, a sua estrutura, dado todo o apoio para que pesquisa desse tipo de longo prazo possa acontecer e termos o momento para colher os resultados, né? Esse momento é um momento de glória e estamos vivendo esse momento hoje aqui, em que uma tecnologia da pesquisa, no caso aí um produto tecnológico, que é uma raça bovina, está sendo formalmente apresentada, chancelada pelo Ministério da Agricultura, e com isso o Paraná mostrando que o seu trabalho na agricultura é um trabalho de agricultura classe mundial. Isso é o coroamento de um trabalho bastante longo de pesquisa, que começa com cruzamentos e vê tipos de raças e composições de raças melhores adaptadas às condições do Paraná, atingindo qualidade, produtividade e adaptação climática ao estado do Paraná. E hoje eu não tenho dúvida nenhuma que a carne do Purunã pode fornecer para qualquer mercado do mundo. Quero exaltar a importância que o IAPAR e o Estado do Paraná, por meio do financiamento de pesquisa em ciência e tecnologia, contribuíram para que nós conduzíssemos o trabalho por tanto tempo e chegássemos hoje a este momento importante, que é o reconhecimento da raça e o registro da associação. Histórico para o estado do Paraná, onde estamos anunciando esse desenvolvimento de muito tempo, e aqui agradecemos o IAPAR pela dedicação dos nossos competentes e qualificados funcionários, todo o corpo técnico do IAPAR responsável pelo desenvolvimento da agricultura e da pecuária do estado do Paraná. Com a participação aqui da agência Marcão Careca, nós estamos usando uma plataforma de streaming para esse grande momento, que é a entrega oficial para a sociedade paranaense brasileira de um esforço científico, tecnológico, de mais de aproximadamente 40 anos, no sentido de melhorar o perfil do gado de corte do estado do Paraná. É uma importante conquista para o estado do Paraná, uma raça desenvolvida aqui no nosso estado, a raça Purunã. Aliás, é o primeiro instituto estadual de pesquisa a desenvolver uma raça bovina, que é o Purunã. Parabéns ao IAPAR por todo esse estudo, toda essa pesquisa, que resultou, culminou com o anúncio hoje desta raça genuinamente paranaense. Quero expressar a minha gratidão, o meu reconhecimento aos funcionários do IAPAR, especialmente ao José Luiz Moleta e ao João Mota, mas a todos os funcionários da estrutura técnica, administrativa, estrutura de campo, sem o que nós não teríamos feito o trabalho que fizemos. Primeira coisa que eu quero ver, secretário, se o senhor está com a documentação do mais novo paranaense. Está na minha mão aqui a apresentação formal nessa data, 26 de abril de 2017, o reconhecimento por parte do Ministério da Agricultura de uma nova raça de gado bovino para a produção de carne, proteína animal, que é o Purunã, fruto de um esforço grande, grandioso, de pesquisadores do IAPAR, liderados pelo Perotto, pelo Moleta e toda a equipe, de entregar mais uma possibilidade de o Paraná se diferenciar na produção de carne macia, suculenta, carne saborosa, que ganha a preferência do consumidor moderno.
temos o orgulho de apresentar hoje para o Brasil, para o mundo, uma raça altamente tecnificada, altamente produtiva, altamente versátil. Nós podemos colocar o Purunã em qualquer lugar do país e do mundo. Ele se adapta ao frio, ao calor, a parasitas, a regiões dobradas, a regiões planas. Ele tem uma fácil adaptação e não perde nada com isso em produtividade. Então hoje é um marco histórico para a pecuária mundial. Secretário Pepe, antes que você comece a almoçar o nosso gado Purunã, primeira coisa, essa não é quebra de protocolo, não é essa forma diferente da gente fazer um evento, trazer a população para dentro do palácio, aqui na parte de baixo, com o gado ali, não é? A nossa matéria-prima tinha que estar aqui pertinho, não é? Sem dúvida. Desenvolvimento, tradição, conceito, inovação, tudo perfeito. Isso reunido neste evento, não é? Sem dúvida alguma, você colocou muito bem, olha, é uma forma diferente de fazer as coisas, né? E abrindo o palácio também, né? Para que as pessoas participem, venham até o palácio, né? Convivam, exporem os animais, aliás, belíssimos animais, né? Uma raça e a carne forte paranaense, né? É o Purunã, então é um sucesso absoluto aí. O senhor já churrasqueou hoje? O senhor já apreciou a carne ou só veio ver a matéria-prima? Aqui a prova da degustação está aqui. Não é a prova do crime, porque não foi preciso matar o boi, porque ele já tinha sido sacrificado lá na região de Cascavel, lá na fazenda em Catanduvas, do meu compadre Joaquim Felipe Laginski, pai do Piotr Laginski, que é o presidente da raça Purunã, essa raça bovina paranaense, que é resultado de um trabalho, como foi dito já por todos, de mais de 40 anos. Toda a sociedade, de uma forma ou outra, ela é ligada à agropecuária, à agricultura, deputados do poder público, puderam presenciar o animal aqui no palácio. Isso foi muito importante, importante para o Iapar, para a sociedade, para que eles tenham esse contato com o animal, né? Conheçam o animal, porque a gente mostrar o animal em vídeo já é por si, já é bonito, mas vendo ele pessoalmente, com ele com todas essas características, né, foi muito bacana. Todos eles estão identificados com o jaleco, né, o avental, todos eles identificados com o churrasquinho. Olha que interessante, nós fizemos uma bandeja e esse aqui é o produto final que está sendo degustado em todos os presentes. Você já experimentou ou não? Sim, eu acho que eu sou o irmão do investigador. Do investigador? Do peroto. Eu sou peroto também, moro em Buenos Aires. Eu vejo que com esse desenvolvimento, o Paraná, digamos, objetiva a ser um grande exportador de carne premium. Premium. Porque reúne todas as qualidades para ser realmente um produto diferente. Ele vem com 15 garçons, está com 120 quilos de espetinho, tentando atender o pessoal aí, né, que está... Quais? Você veio com mignon? A gente veio com mignon, com miolo de alcatra, com bife chorizo e com entrecô. Tá. E alguns foram presenteados com a carne in natura para levar para casa. Isso, a gente fez alguns kits com as carnes em vácuo e in natura. Até o pessoal poderia experimentar carne de altíssima qualidade. A gente recebeu a carne ontem, no domingo, de Cascavel. Carne com alto grau de marmoreio, um bom acabamento com a gordura externa, bem acabado, extremamente saborosa. Pessoal se alimentando lá de fora, um montão de autoridade, aquela formalidade que é necessária, não foi quebrada, mas a gente conseguiu somar um pouco da informalidade com tudo aquilo que um palácio normalmente nos trava um pouquinho. E esse foi um evento tão solto. Parabéns, obrigado. Viu? Muito obrigada por vocês também. Vocês merecem também todo o parabéns pela organização. Fizemos todos juntos e estão sempre bem-vindos ao nosso palácio. A hora que quiserem fazer um outro evento no estilo, bem-vindos sempre. Hoje é mais um evento da comemoração dos 45 anos do Iapar, com o lançamento da raça puro paranaense, a raça Purunã. E a Fomento Paraná, sendo a instituição financeira de desenvolvimento do estado, não poderia deixar de estar apoiando essa iniciativa, porque é a pujança do campo
que leva o Brasil, que sustenta o Brasil, né? Cerca de 25% vem do campo, do agronegócio, e no Paraná mais ainda, um terço do nosso PIB é representado pelo agronegócio e a pecuária. Eu tenho aqui a oportunidade de entregar para o senhor, assinado pelo senhor, a carteira de identidade do Boi Purunã. Então, em primeira mão, essa identidade com a localização, o papai e a mamãe do boi, essa é a identidade do seu gado e o gado do Iapá. É o gado dos paranaenses. Muito obrigado, Iapá, Instituto Agronômico do Paraná. Hoje foi o lançamento oficial e assinatura oficial do Boi Purunã, a raça genuinamente paranaense.